Olá, tudo bem? Aqui é o Júlio Batiste, criador do site juliobatiste.com.br, sua sala de aula na internet desde maio de 2000. Mais uma parceria com o colega Manuel Jailton, criador do site mjailton.com.br, há mais de uma década na internet e criador de dezenas de cursos na área de programação, do Delphi ao PHP. O colega Jailton cedeu para nós mais esta série de videoaulas, que são aulas de demonstração da nossa formação completa em JavaScript. Se você quiser todos os detalhes e um preço mais do que especial, quase inacreditável para essa formação, acesse esse link aqui. É uma formação com 263 videoaulas, mais de 20 horas de conteúdo e mais exercícios finais. Todo o conteúdo já está lá dentro do ambiente do curso. Então, se interessar, dá uma olhada nesse endereço aqui e vamos às nossas aulas de demonstração desta formação. Um excelente estudo a todos. Muito bem, pessoal. Então, vamos finalizar aqui o nosso estudo de evento. E para finalizar, deixa eu só mostrar um negócio aqui que eu acabei esquecendo. Então, vamos imaginar o seguinte. Você tem aqui, ó, um link, né? Se eu clicar nesse link, olha o que acontece. Veja, eu não determinei nenhum evento para o link, mas o link, quando eu clico nele, tá? Ele chama um evento. Então, mesmo eu não fazendo nada para ele, tá? Não declarando nenhum evento, automaticamente é só eu clicar, ele chama, né? No caso aqui, o href, o endereço que eu queria que eu quero chamar. Mesma coisa aqui com o botão, ó. Se eu clicar aqui, por exemplo, ó, e der um OK aqui, ó, observa que ele recarrega a página. Por quê? Porque existem alguns componentes que possuem manipulador de evento padrão. Tá? Não vamos falar de manipulador de evento na frente, mas e o que é que significa isso? Significa o seguinte, que já existe uma ação padrão para aquele evento, independente daquilo que você faça. Ué, mas se você não quiser, e se você não quiser que aconteça? Por exemplo, eu vou pegar esse ID aqui, ó, ao invés de agora de funcionar o clique no botão, tá vendo? O botão está funcionando. Eu vou colocar aqui nesse link 2 aqui, ó. Vou dar salvar, vou atualizar aqui a página. E agora eu vou clicar no link 2, ó. Observa que ele vai chamar, certo? Como eu coloquei o meu ID aqui, o meu evento aqui, ó, ele chamou. Só que quando eu clicar em OK, ele também vai ser encaminhado, né, ele vai usar o manipulador de evento padrão. E como é que eu faço para impedir que isso aconteça, né? Você tem duas formas de fazer isso. A primeira, se você estiver utilizando o formato inline, né? Por exemplo, onClick, você vai mandar chamar onClick igual, no nome do evento é como mesmo? Meu evento. onClick igual meu evento. Então você chama o meu evento, ok? Alguma coisa. Ah, sim. O que foi que eu fiquei que tá errado aqui? Assim, beleza. Atualizando. Ó, se eu clicar aqui, ó, chama de boa, né? Mas ele continua chamando ali, ó. Então como é que você vai fazer? Quando você chama um evento, né, naturalmente ele vai ter um retorno, certo? Então, se você chamar aqui, ó, se você dá um return aqui, ele vai esperar o retorno da função. Então, você pode, aqui nesse caso, aqui, ó, você dá um retorno falso. Então, se você disser, ó, você dá um retorno falso. Se você der um retorno falso, você intercepta, você cancela o manipulador de evento padrão. Dessa forma, o que que acontece agora? Se eu clicar aqui, ó, ele cliquei, ó, veja que agora ele já não chama mais o manipulador de evento padrão. E aí você pode trabalhar na sua página. Mesma coisa você poderia fazer no form, né? Basta você colocar o seu evento, né? E aí ele vai fazer a mesma coisa, ó. Se eu colocasse aqui, né? Vamos já colocar. Inclusive vamos fazer isso, né? Observa, quando eu clico aqui, ó, veja que atualiza aqui a página, ó. Ó, há um piscado rápido porque não tem muita coisa para processar, acaba sendo bem rápido. Agora, olha só. Deixa eu dar aqui um nome aqui, ó. Nome igual, por isso que não estava aparecendo nada lá, ó. Valor. Olha aí agora, ó. Eu vou atualizar, ó. Deixa eu atualizar aqui, ó. Se eu clicar aqui, opa. Se eu clicar aqui, ó, ele passa um parâmetro aqui, ó. Você tá vendo? Beleza, né? Agora vamos fazer isso, vamos interceptar isso. Só que nós vamos interceptar isso agora de outro jeito. Então, você pode trabalhar dessa forma, ou se você estiver trabalhando aqui, por exemplo, vamos colocar aqui o nosso ID botão. Você pode, aqui no evento, você chama aqui o event, né?
E aqui, ó, antes de você chamar o evento, você vai dizer assim, ó, event ponto. Aí você vai dar um prevent default. Então, com isso, você está prevenindo, né, o evento padrão. Então, você está cancelando. Ó. Quer ver agora? Eu vou maximizar aqui. Vamos chamar aqui a página inicial, sem isso aqui. Beleza? E agora eu vou colocar alguma coisa aqui. Ó. Cliquei. Olha o que acontece. Viu? Ele não chama mais, ele não envia mais essa informação para o servidor. Eu interceptei, né, o evento padrão. Isso pode ser muito importante quando você quer validar a informação. Então, tipo assim, você digamos que esse valor, ele não pode... Vamos fazer isso rapidinho, só para você entender aqui. Ó. Meu botão está aqui, você está vendo? Ó? Meu botão está aqui, né? Então, você vai fazer o seguinte, ó. Só aqui, ó, se... Aliás, pessoal, não vamos fazer, não. Vamos deixar isso aqui lá para frente, quando a gente estiver trabalhando com o evento, porque não é o foco ainda, né, de trabalhar isso aqui. A gente vai trabalhar isso aqui na hora que for trabalhar o DOM, tá bom? Então, eu ia fazer o quê? Eu ia verificar se isso aqui está vazio e tal, mas aí eu ia ter que usar algumas propriedades que eu ainda não ensinei para você, e aí eu ia ter que explicar, vamos esperar a coisa acontecer, tá bom? Então, o que importa é que você pode prevenir os eventos padrões utilizando essa sintaxe aqui. Então, na próxima aula, a gente já continua falando de outro assunto. Um abraço e até mais. Muito obrigado por terem assistido a lição até o final. Lembrando que essa lição foi cedida gentilmente pelo colega Jailton, com quem eu tenho uma parceria de mais de 10 anos para a revenda dos cursos de programação do colega Jailton. Lembro também que esta lição faz parte da nossa formação completa em JavaScript, que é uma formação completa em back-end para web, porque ele aborda HTML, HTML5, CSS, CS3 e JavaScript. Tem muitos exercícios, muitos exemplos práticos, é uma formação bem completa e bem atualizada. Você tem acesso vitalício, suporte a dúvidas e, concluindo todo o conteúdo do curso, direito a certificado e participação. Sem dúvidas, é o curso mais completo e prático de JavaScript que você vai encontrar no mercado. E aí você pode pensar, poxa, um curso completo com 263 videoaulas, mais de 20 horas de conteúdo, mais exercícios práticos e de revisão, deve custar bastante caro. E aí você vai se surpreender. Eu preparei para você que me acompanha aqui no canal no YouTube e somente através deste endereço aqui, uma promoção que beira o inacreditável. Tenho certeza que você não vai acreditar o valor tão reduzido, tão legal que vai estar nesse endereço aqui. Mas aproveite que é por pouco tempo e são somente para os 100 primeiros. Então, se você acessar esse endereço e o botão de inscrição estiver ativo, é porque ainda tem vagas no valor promocional. Tá legal? Aguardo vocês lá dentro do ambiente do curso. Tenho certeza que vocês vão aprender muito e numa área cada vez mais promissora, onde faltam profissionais que realmente dominam JavaScript, HTML 5 e CSS 3. Inscreva-se aqui no canal, tem um botãozinho inscrever-se vermelho aí, fazendo a inscrição vocês vão ser avisados em primeira mão sempre que um novo vídeo for publicado. Se vocês tiverem dúvidas, está dando erro em algum exemplo que vocês estão seguindo, críticas, sugestões e, por que não, elogios, usem por gentileza o campo comentário que está aqui abaixo do vídeo. E me ajudem a divulgar esse conteúdo, esta série de videoaulas, passando o endereço do vídeo para seus amigos, colegas, conhecidos, compartilhando nas redes sociais. Quanto mais vocês compartilham, quanto mais acesso, mais lições eu trago para compartilhar aqui com vocês. Tá legal? Um excelente estudo a todos e muito, muito obrigado mesmo por terem acompanhado essa lição até o final e até a nossa próxima lição.